Boa noite, pessoal. Para quem não me conhece, eu sou a Márcia do canal Fênix Monge Luz e estou aqui para fazer uma tiragem bônus para os librianos. Por quê? Porque os librianos foram ali, né, os que mais comentaram, interagiram, compartilharam, curtiram, deixaram comentários. Então, eu vim trazer uma tiragem bônus de presente para vocês, librianos. Gratidão, tá? A minha forma de agradecer por vocês terem interagido tanto ali, né, na última tiragem ali que eu postei para vocês. Como presente, eu trouxe para vocês, inaugurando no canal, a tiragem da borra do café. Eu nunca trouxe, né? Quem vai estar na mesa é a Santa Saracali, que vai trazer. Vamos ver o que ela vai trazer, né? Nós estamos prontos para receber a mensagem que ela vai nos trazer. A pedido de uma seguidora, vai ser na área de trabalho, né? Profissional e financeiro, tá? Vamos lá? Peço permissão a Deus e ancestralidade para estar acessando o campo mórfico e as energias arcásticas dos meus irmãos iluminados. Salve todo o povo cigano, toda a caravana de fé. Vai ele. Salve, cigano Vladimir, cigano Pablo, Santa Saracali, cigana Sibeli, cigana Sete Saia, Lairi, salve sua banda. Vamos virar e aguardar o que ela tem pra gente, não é isso? Enquanto ela trabalha na nossa borra, eu vou tirar a energia. A energia dos meus irmãos iluminados. A Deus peço sabedoria e discernimento que eu possa ser digna, justa e honesta, que eu possa ser luz aonde quer que eu vá. Peço permissão ao seu anjo de guarda para estar acessando a sua energia. Peço permissão a Deus e ancestralidade para estar acessando o campo mórfico e as energias arcásticas dos meus irmãos iluminados. Vamos lá, a Deus peço sabedoria e discernimento, uma cartinha, pessoal, desculpe, não tá caindo porque eu tô trabalhando com a Santa Sara e peguei o tarô da cigana Sibeli, desculpa cigana, peguei o tarô da Sibeli. Salve sua banda, Santa Sara. Salve sua banda, Lairi. É. O bagulho é louco. Vamos lá, Santa Sara. Como está a energia dos meus irmãos que estão ouvindo a tiragem e o profissional e no financeiro? Boas parcerias. Que me mostra que você, se você está passando por dificuldades ali na tua área profissional, novas parcerias podem estar aparecendo aí para você, tá? Mas vamos ver o que a borra do café nos mostra, né? Olha, a borra do café praticamente não caiu. Ela não desceu, eu preciso que ela desça. Cigana Sibeli. Santa Saracali. Todo o povo cigano. Aí, salve sua banda. Salve todo o povo cigano, salve todo o povo de ferro. Aí. Preciso que desça a borra do café. Deu uma melhorada. Vamos ver. Eu acredito que agora eu devia ter trazido um paninho, né? A falta do hábito de fazer aqui a tiragem. Vamos lá. Santa Sara. Pessoal,
Aqui eu vejo que você pode estar passando por algumas turbulências no teu local de trabalho, talvez desavenças, dificuldades, né? Você vem passando por dificuldades. No teu profissional. Gente, a prosperidade é nítida, tá? Em todos os sentidos. Continua ali. O café ainda está trabalhando, mas continua ali. Então, meu amor, se você vinha encontrando obstáculos financeiros, problemas financeiros, de repente problemas no relacionamento, aqui me mostrou prosperidade, vai prosperar, tá? Independente de que área você trabalha, se você está guardando um dinheiro, alguma coisa, a chance de chegar é muito grande, tá? O casal continua ali, lindo de ver. E tem uma criança do lado. Então, se você tem filhos, pode estar mostrando o filho que você tem. E se você não tem, pode estar mostrando ali um que vai chegar, tá, meu amor? E talvez você já tenha e a espiritualidade está mostrando que vai vir mais um, né? Nunca se sabe. Deixa eu ver mais alguma coisa, se tem mais alguma coisa aqui, Santa Sara mostra. Já mostrou ali que você pode adquirir um bem, né? Uma casa, mesmo você tendo, você ainda tem chance de comprar mais uma, porque ali já mostrou que vai prosperar. Eu vejo harmonia na família, tá? Talvez vocês estivessem aí tendo dificuldades, na família, né? Alguma coisa não tivesse muito bem. Alguém mais velho da família, eu acredito que um homem ou uma mulher que seja mais velha, no caso, vai precisar um pouco mais de atenção, tá? Então, se você tem aí o papai e a mamãe, dê um pouco mais de atenção ali. Pode ser que eles venham a estar precisando de um pouquinho mais de atenção, tá? Me mostra que essa pessoa é mais idosa que aparece aqui, me mostra que ela sente prazer em ser a matriarca, né? Em ser o pai, ou a mãe, ou a avô, ou a avó. De ter as pessoas ali do lado dela, tá? Principalmente crianças. É uma pessoa de idade que gosta de crianças. Vamos ver se a Santa Sara tem mais alguma coisa, Santa Sara. Mais alguma coisa? É, pessoal, por hora é isso. Interessante quando eu falei a respeito do trabalho ali, que talvez você possa trabalhar com plantas, né? De repente morar num sítio, numa chácara. Porque eu vejo muito a natureza como um todo, né? Então, se você não é muito de passear na natureza, aqui vem mostrando a necessidade de estar mais próximo da natureza, tá? Não sei se você mora num sítio ou alguma coisa nesse sentido. É isso, pessoal. Eu vejo alegria, harmonia, prosperidade. Os obstáculos todos ficando para trás. A prosperidade é nítida para mim. Santa Sara vai mostrar mais alguma coisa aqui.
Salve Santa Sara, salve todo povo cigano. Laerê, cigana. Mostra aí pra nós. Mostra pra nós que nós queremos tudo. Mas, como eu falei, mais atenção a um idoso. Eu acredito que seja um homem que gosta de estar perto dos filhos, netos, de repente sobrinhos, né? Dá uma atençãozinha para essa pessoa, porque não que esteja doente, não é isso. Atenção de carinho mesmo, se sentindo um pouco só, talvez. Que a gente no dia a dia acaba esquecendo, né, de fazer uma ligação, de nem esquecendo, né, pessoal, é que não dá tempo. E a casa, se você não tem casa própria, você vai conseguir comprar a tua casa, tá? E se você tem, você pode até adquirir um outro bem aí, né, de repente de uma herança, alguma coisa, porque me mostra nítido ali uma casa. E o teu, e a tua prosperidade é nítida. Tá pedindo para você, se você estiver com medo de fazer essa transição, não tenha. Se joga, que a prosperidade é nítida aqui para você, tá? Vamos ver se o Pires quer mostrar alguma coisa pra gente. Vamos lá. Que às vezes a cigana mostra na borra do... Na borra da xícara e no pires também. É, pessoal, aqui me mostra muita coisa de plantas mesmo, natureza em si. Não sei se você mora num lugar que tenha bastante plantas, né? Se você gosta de plantas. A prosperidade é nítida para mim, tanto lá como aqui. Os obstáculos eu vejo que você acabou superando. Talvez você venha passando por algum obstáculo financeiro aí. Você praticamente já superou, tá? Se não superou, está por vir. Deixa eu ver, tem uma coisa. Pessoal, cuidar com acidentes, tá? Tombos, acidentes de qualquer espécie, tá? De repente até um acidente doméstico aí, tomar um pouco mais de cuidado, tá? Cuidado na hora de atravessar a rua, ficar ligado aí por esses dias, tá? É bem importante isso, porque mostrou aqui. Bem importante, tá? Interessante. Eu acredito que você tem pai e mãe vivos. Ou... alguém de idade que se mostrou tanto lá como aqui. Só que se mostra triste de alguma forma. Se você tem pai ou mãe desencarnado, faça uma oração, manda rezar uma missa, né? Porque se mostra triste. E se você tem eles vivos, dê um pouquinho mais de atenção, tá bom, meu amor? Mas a prosperidade aqui é nítida, você... pode sim fazer uma transição de carreira. De repente, de início, você pode até ter um pouco de dificuldade, porque todo o trabalho que a gente... Gratidão, Santa Sara. Laire, salve todo povo cigano. Gratidão. De início, a gente pode ter um pouco de dificuldade, né, nos lugares, mas eu vejo que você é uma pessoa dedicada, uma pessoa fiel aos seus compromissos, né? Uma pessoa benquista nos lugares que você
permeia, tá? Ficou muito claro para mim, na borra do café, a sua prosperidade. Se você vinha passando por dificuldades, levanta a tua cabeça e segue em frente, tá? Olha ali, mexi ali, pois a prosperidade continua lá para você. É teu, tá? E olha, não sei, tá? Se não for você, pode ser alguém da família, mas vem uma criança aí. Depois deixe nos comentários ali para mim, tá bom, pessoal? Pessoal, lembrando, curtam o vídeo, compartilhe, não esqueça de deixar ali uma mensagem para você estar participando da tiragem que eu vou fazer o sorteio para vocês no final de outubro, tá bom, meus amores? Essa tiragem é um bônus para vocês, merecidamente, né? A primeira vez que vem a borra do café para o canal. Deixa ali no comentário se fez sentido para você, se vocês gostaram, se vocês querem que eu traga novamente, se vocês querem que eu traga falando de um outro assunto, tá? Vamos interagir para a gente poder melhorar esse canal cada vez mais, tá bom, meus amores? Se não fez sentido para você, libera para o universo, que o universo sabe o que fazer com isso. Provavelmente é para um outro irmãozinho, tá? É o que tem para vocês hoje. Espero que tenha feito sentido para você. Gratidão. Namastê. Tchau.